mesmo? Eita, caralho. Quero uma arma. Ah, aqui. Onde é? Ah, é, eu gosto de ficar aqui. Tá, fica com a mesma balsa de arma. Caralho! A água é larva, porque não pode nem encostar na água, você perde vida. Será que dá a resposta de mim, mano? Ah, eu estou sozinho na sala aqui. Legal. Então eu vou trocar de sala. Oi. Já me como, vai. Me possua. Me possua, vai. Mano. Eu sei que a qualquer momento eu vou morrer. Caralho, não. Não, eu vou morrer. Sobe no barco. Barco! Bendei, bendei. Titanic. Uhul, caralho. Que isso, mano? Porra é essa? Caralho, aqui é tão feio aqui embaixo. Como assim? Você tá andando... Ai, tá com morte, as balas nunca acabam. E sua vida restaura. Caralho, entrou logo nesse aqui, beleza, mano? Tá, ele não é brasileiro, não. Eita, caralho. Ah, vai tomar no cu, cai. Como que é onde ele está ficando normalmente? Caralho, estou bugado. Vai, tá,
internet diferente lá, né? Mas quando eu jogo com o jogo parece que tem mais. O cara tá dentro da água já. De vida. Caramba, tá, já tem outro cara aí. Eu quero pegar a água. Aqui, olha lá. Ah, eu fico com a mesma bolsa. Pelo que eu não fico com a mesma.
Acabou? Que rápido. Não precisa recarregar a arma de componente. Você está na sua vida. É aqui mesmo. Então, né? Só tem pistola nessa porra. Aqui no troço. Pera, agora eu vou me arriscar. Eu tô muito louco nessa porra. Animal vivo. Eu vou ficar andando por aqui fazendo nada. Vai em coisa. Eu não sei. O cara tá nadando pro lago.